Aí eu tava, a tia Júlia falou bem assim, vamos lá comprar uma vez com o meu nego. Aí eu tava esperando aniversário pra mim. Gente, vocês podem pegando aqui o todo. Fica aí, ó, vou pegar um. Eu já ganhei um. Estourou bonito esse não, viu? Esse não abriu todo não. Não, aí eu levei. A lâmpada. Ela tá Bora, bora, mais um aí, ó. Não é convencido aí? Vai sair daqui, tá? Pega aqui, pode, quer? Quer, Pietro? Vamos? Esse aqui é meu filho, claro. Esse aqui é meu sobrinho. Essa é a Maria. Não quer bom também, não? Pega aqui, ó. Esse aqui pode pegar. Eu vou pegar o meu. Já que tiver lá. Vai. Duas vezes já, né? Outra vez também foi. Será que foi quem falou até lá? A Vilda? É? Bora, será que aquele bagulho lá explodir?